Está no ar mais um programa Espiritismo Sem Mistério. Para você que está em casa ao vivo acompanhando a gente, capítulo 12, Amai os Vossos Inimigos, itens 14 e 15. A gente vem estudando umas passagens bem difíceis, né? Que é o duelo. Os duelos acabaram, a gente tem conseguido lidar com eles. Para você que está em casa, você pode acompanhar através do 0 operadora 11 99643 3827. Você deixa o seu WhatsApp e traz as suas questões de duelo interno e a gente vai compartilhando com você pelo facebook.com/tvmundomaior. Lembrando que no live você pode fazer a sua pergunta ao vivo, você pode marcar os seus amigos, você pode compartilhar e a gente vai trazendo o Espiritismo Sem Mistério até a sua casa. Pelo youtube.com/tvmundomaior. Lembrando que no YouTube também offline você acompanha para aqueles que não conseguem, né, assistir no horário ao vivo com a gente agradece muito que assistam depois, que compartilhem pelas suas redes de comunicação, se inscrevam no canal da TV Mundo Maior, colocando aquele sininho para ver primeiro toda vez que a gente entra ao vivo e está em contato com vocês. Pelo site tvmundomaior.com.br, você pode sempre assistir ao vivo e ter acesso a toda a nossa programação. E o Instagram, toda vez que você está com a gente, coloca lá @TVMundoMaior, @TVMundoMaior. E falando em @TVMundoMaior, no dia 5 de dezembro a gente tem o Dia da Missão Espírita. E esse ano a Fundação Espírita André Luiz tem uma surpresa muito especial. Esse dia é totalmente dedicado à divulgação da doutrina espírita com uma transmissão ao vivo pelos canais da Rádio Boa Nova e TV Mundo Maior. Ele será realizado no Teatro do Shopping West Plaza, em São Paulo. Então, dia 5 de dezembro, das 8 às 18, será realizado no Teatro West Plaza, localizado na Avenida Antártica, 408. Terá estacionamento no local próximo ao shopping. A gente também vai fazer aqui um sorteio. Quem for de São Paulo e quiser participar do evento do teatro, deve ligar agora para o telefone da rádio e se inscrever. A produção vai entrar em contato com você e os sorteados vão ganhar um par de convites, né? Porque não dá para ir sozinho para o dia da Missão Espírita. Então você não só vai, como você leva alguém para também compartilhar do Espiritismo. O nome da pessoa será colocado na lista de eventos se ela for sorteada. Então você liga para o 0 operadora 11 2457 7000, 2457 7000, ou manda uma mensaginha para o 0 operadora 11 99643 3827 e boa sorte, que nesse sorteio de hoje você ganhe esse par de convites e participe do 5 de dezembro, das 8 às 18, do Missão Espírita. Irmã Eliana, bem-vinda. Ah, Esse é um beijão. tema precioso, né? O duelo, pelo menos para mim, posso dizer que tem sido muito sagrado estudar com a senhora esse capítulo. A dificuldade de não duelar, o dar a outra face, exige de nós muita reforma. Então, minha gratidão infinita. Acho que todo mundo que está em casa deve sentir o mesmo, né? O quanto a gente é convidado ao duelo em todos os âmbitos da nossa Basicamente, sim. vida, a concorrer na baia de trabalho com o colega do lado, a concorrer com o corpo da pessoa mais bonita do lado, na academia, no trabalho. Para passar por cima do outro, duelando, dentro de casa, no nosso âmbito mais íntimo e familiar, na relação conjugal e filial, os duelos, né? Eu que tenho filhos pequenos, duelo entre os irmãos. Então, o duelo é uma palavra aí que gera tanta coisa. Muita coisa, Daniel. Tem sido muito Nós lindo estudar com a cumprimentamos senhora esse tema, que a gente consiga passar esse bastante, dezembro lembro. superando os duelos, né? E É o sendo último. gratos ao nosso. Não, a gente tem mais 2 semanas desse É, tema, irmã. mas assim, mas esse tema aqui, nós estamos aí pegando dois, né? Vamos ver se a gente consegue fazer os dois, né? A gente tem 15 dias ainda, né? Esse é o próximo. Então, Esse é o talvez a gente próximo, tem né? mais 2 ao vivo desse tema duelando, para a gente ir para o Natal com o menino Jesus, dizendo: ai, Jesus, eu quero ser mais pacífica, mais branda, mais amorosa, um Isso pouquinho mesmo, mais, é. só esse ano, né? Presente de Natal aí do nosso Mestre Jesus. Nós tivemos, Ana Ariel, então, cumprimentando você e o nosso público, né? Aqueles que conosco, vêm ter conosco, que estão ligados a esse estudo, à vontade de aprender, um tanto mais, nosso carinho, nossa gratidão, que sempre estejamos aqui. É muito importante que você, se não puder estar no horário, né? Porque às vezes é um horário que te pega em serviço, em trânsito, em trabalhos, mas depois não esqueça de se ligar nesse estudo. A ligação com esse estudo, ele é importante nas soluções dos nossos problemas. E as soluções dos nossos problemas, eles, por sua vez, estão ligados em uma mudança de nossa sintonia.
Nós não resolvemos as nossas problemáticas de vida porque as nossas sintonias se dão, estão nessa cultura duelista, né? Como bem abriu o programa, a apresentadora Ana Ariel. É uma cultura, nós estamos, na verdade, dentro de uma cultura. Kardec a coloca na época, porque o duelo era físico, não é? E ele retrata uma sociedade que está enfrentando a diminuição desse tipo de atitude, mas ela se, vamos dizer assim, se tornou intensa nas individualidades. A partir que recrudesceu o egoísmo humano dentro, historicamente falando, XIX, século XIX, século XX, e agora entrando nossa nova era, novo tempo, nós nos demos a esta caminhada duelista, né? Ela usou uma palavra ali bem séria, mas de forma espontânea, mas eu vou tomá-la aqui apenas a título de exemplo. Mas é uma verdade, ela significa a mesma coisa de cada dia enfrentar 10 leões ou 20 leões. Hoje lutei contra 10 leões, né? Geralmente se usa essa palavra, né? Ela usou a palavra baia, né? Eu estou numa baia competindo com a baia do lado, né? Baia são aqueles espaços bem fechados em que fica o cavalo, né? Em que fica o E que animal. também a gente Né? fica firmando os trabalhos, né? É um estado da realidade capital, do capitalismo, né? Que nos coloca nessas baias, né? O que que é importante entender disto, tanto como nos coloca diante dos leões também. Ou seja, o duelo está nessa cultura do ego, egoica, né? Está nessa cultura da vitória sobre o outro, não a vitória de si mesmo, sobre o tema a ser tratado, sobre o assunto a ser tratado, sobre o médico, sobre o paciente, a doença, o engenheiro, sobre a construção, se ele for um engenheiro, né? Construtor, o faxineiro, sobre a sua faxina, sobre todo, nós esquecemos que em verdade não estamos na baia, né? Fomos colocados lá, não nascemos na baia, não é para viver na baia, e o nosso trabalho é transcender essa baia, mesmo que você seja colocado nos estreitos, porque nós temos um limite na liberdade. A liberdade, ela trabalha com limites, senão ela não é liberdade. Não é? A gente nem conheceria a palavra liberdade. Existe uma lei chamada Lei de Liberdade, que inclui o livre-arbítrio, e ela está dentro desse campo do nosso ser e da nossa existência. Mas a gente só entende a liberdade com a não liberdade, não é? Com o seu oposto. É no aprisionamento é que eu valorizo. Por exemplo, eu tenho saúde. Eu estou nadando livremente com a minha saúde. Eu compreendo que sou livre na minha saúde, que estou livre, não. Eu nem penso nisso, eu nem tenho consciência sobre isso. Mas se eu sou tomada de uma enfermidade muito grave e a saúde me ausenta, então eu valorizo a saúde, eu passo a tratar o meu corpo de uma outra forma, eu passo a valorizar uma dieta, eu posso a dar um novo peso no meu caminho. Então, eu saio da liberdade da saúde, entro na baia da enfermidade para compreender a liberdade da saúde novamente. Seria isso, Anariel, compreendeu? Sim. Nós não somos os animais da baia, nem os cavalos e nem os animais são para estarem na baia. Eles ficam na baia quando eles estão a serviço de algo. E a nossa baia existencial, cotidiana, é quando estamos, né? Como se o universo divino nos colocasse nessa baia para que aprendamos certas ausências e para que possamos revalorizar o nosso estado de liberdade quando estávamos nele e não o valorizamos e o perdemos, portanto. Entramos na baia, então, e na baia realmente tem competição. Os cavalos são postos ali para desenvolverem a habilidade de ganhar, de vencer. E necessariamente, então, ele tem que lutar contra o outro, precisa ser domado, né? Ele precisa ser submetido a uma série de dietas, etc. E de, não é? Tomando ao pé da letra toda essa imagem, em verdade, em torno dessa fala existe a cultura duelista. É como se eu me preparasse para duelar o tempo todo. Mas não é essa a cultura cristã, não é essa a cultura espiritual. Não reencarnamos e não temos como missão o duelo ou duelar,
Nós temos como missão, na verdade, conhecer a nós mesmos, evoluir as nossas, encontrar as nossas tendências, localizá-las como tendências, ou seja, não estamos obrigados a ela. Temos a tendência dualista, claro, são séculos de história, centenas de reencarnações em culturas dualistas. Então, trazemos, ainda estamos dentro dela, agora de uma forma não tão contundente, não é? Não saímos às ruas espada a espada e um matando o outro, isso dentro da lei, o mais forte vence, mas estamos dentro de uma cultura do mais forte vence, não é? A cultura do querido irmão que fazia aquela propaganda, né? Quero levar vantagem em tudo. É impossível levar vantagem em tudo. E levar vantagem significa colocar o outro em desvantagem. Então, hoje, nós vamos olhar, Ana Ariel, e querido público, querido irmão de caminho, queridos amigos da Rede Boa Nova, nós vamos olhar para o duelo não como uma coisa histórica que aconteceu lá atrás, mas como uma atitude diante da vida, dentro da baia. Imagem maravilhosa trazida pela nossa apresentadora, mas que eu estou tomando aqui como um marco da nossa reflexão hoje, né? E sair dessa baia. Você pode e deve sair desse espaço, desse local, compreendê-lo como um lugar de trânsito. Comer, vestir, desenvolver-se profissionalmente, aperfeiçoar-se, isso não é baia, isso é condição existencial. Vai é quando você está desligado da sua condição existencial. E desligado significa estar sem ligamento. E ligamento é religiosidade. É quando você age no mundo sem o seu ser de religamento, sem o seu religare com todas as coisas, né? Nas minúcias do meu fazer. Até na letra que eu escrevo um texto, você pode ter ali uma grandeza e uma poeticidade. Nós temos um evangelho que foi traduzido em Espanha pela nossa querida Danielle Marré. É uma francesa espanhola, né? Aquela frango espanhol. E ela fez toda a mão a tradução do evangelho. É algo assim que emociona quando a gente pega a lápis, escrito à mão. Numerosas páginas, todo o evangelho. Ela fez do francês para o espanhol. Então, a gente vê ali, ela estava numa baia, estava? Não. Ela estava dentro de um trabalho que se transformou em suas mãos de beleza, porque ali ela comoveu e moveu todo o seu mundo interior e transformou aquilo em gratidão e em beleza, aquele momento de sua vida. As crianças sabem muito fazer isso, transformar em arte o cotidiano da vida. Nós, adultos, perdemos essa capacidade de transformar em arte, em alegria, em brincadeira, em leveza. Nós pesamos tudo, porque somos os dueladores de antigamente e em situações que não queríamos estar, né? A esposa presa ao esposo, a mãe, as atividades filiais. Nós damos o nome de baia a todo esse fazer humano, mas esse não é o nosso nome, esse também não é o nosso lugar. E também não estamos duelando por liberdade, que significa não fazer nada, ou liberdade como ócio. Não, até porque até o ócio inteligente, nenhuma. O tal do ócio inteligente. Até porque a liberdade pode ser escolher estar momentaneamente numa baia, onde ali eu me concentro, onde ali eu me disciplino, perfeito. Onde ali eu dou sequência. Eu vejo muito pelas crianças assim, o quanto ter uma escrivaninha, uma carteira, o horário da silêncio, um lugar para estudar, uma disciplina, uma regra, uma rotina, mantém eles entre os bons alunos, porque eles seguem, né, tem um corpo ali protegendo, isso, que é uma baia espiritual, mas é uma baia, né, que está ali dizendo para eles, olha, fiquem aí guardadinhos, é hora de estudar, é hora de fazer lição, é hora de... E essas horas e essas rotinas trazem segurança para a infância. E trazem prazer, Ana. Tudo pode ser... A liberdade é prazer. Por isso que a gente preza tanto a liberdade. Né? Porque ela dá um estado de prazer. Ela significa arbítrio. Eu escolhi aquela escrivaninha, escolhi um quarto. Quão belo ter um quarto.
Eu me lembro que a nossa família numerosa era um quarto para todos os filhos, então a gente tinha beliches, né? Mas eu queria ficar no beliche de cima, mais perto do teto, para a gente poder se equilibrar no mesmo espaço. Então a gente gosta desse espaço e era muito bom subir no beliche, ficar lá em cima sozinho. Quanta alegria eu tinha ali de ficar, entendeu? E o outro irmão gostava de ficar embaixo e pronto, ele também estava feliz no cantinho dele. É olhar a vida através de uma outra ótica. Está na consciência isso, Ana. A gente precisa entender que a gente pode ressignificar tudo. Tudo. Mas tudo mesmo. É, Sócrates nos deu esse exemplo, né? Lá atrás, antes do Cristo, né? Nos deu esse exemplo, dizendo que ele não estava preso e nem morrendo não morreria. Não é? Ele não se sentia preso ao estar preso fisicamente numa prisão. Ele disse: eu sou livre, eu estou livre. Ele sabia por que estava ali. Ele não negou os seus conhecimentos. Ele reafirmou o seu sentido de ser. Ele estava em prazer ali dentro, porque ele estava como a gente vai estudar ainda adiante no próximo capítulo, né? Nos próximos estudos. É uma questão de consciência. É uma questão do dar de si mesmo. E nesse sentido você está amplamente livre. Nós esquecemos que a reencarnação é livre-arbítrio. O lar que nós nascemos foi arbitrado, foi escolhido. Aquele pai, aquela mãe nos escolheu, nós escolhemos. Alguns, o Evangelho descreve no capítulo 14, que ainda percorreremos, até escolhem, e durante a caminhada aqui suas reminiscências vêm, eles nem conseguem cumprir o papel que vieram, que era perdoar aqueles que os ofenderam. Diz aqui o Evangelho que, ao examinar quem muito fez sofrer e quem muito sofre, eu posso ter uma ideia do passado desses dois seres. Eu posso até me conhecer, examinando hoje, o aqui, o agora, através da fé raciocinada, eu já posso observar que quem mais magoou quem naquele relacionamento ou naquela relação, pelas reações que esta pessoa tem naquele momento no lar. Enfim, a estar aqui nesse planeta, nesse momento, ou estar em qualquer lugar do universo, tem dentro desse percurso a lei de liberdade regendo o nosso caminhar. Existem movimentos compulsórios, reencarnatórios? Sim, existem. Com o árbitro de nossos anjos tutelares. Como quando o pai se torna o árbitro do filho que quer sair numa tempestade e pôr sua vida em risco. E como ele é pequeno ainda e não sabe do risco e nem conhece, porque não fala, ainda nem tem consciência, tem 2 aninhos, 3 aninhos, o pai o toma no colo e o leva para dentro. É tão somente nesse sentido protetor, amoroso, que o pai o tira então e o traz para dentro da reencarnação consigo, assistindo a este filho continuamente, com aquele sentimento de responsabilidade. Examinamos isso no grande romance Ave Cristo, né? Com aquele pai maravilhoso atrás daquele filho, né? Foi até o final da vida tentando recuperar aquele ser, né? Abrigar aquele ser numa nova cultura, num novo modo de ser. Tem gente aí falando com a gente, Ana? Você está me olhando bastante? Não, eu tô Ou muito não? atenta porque essa é uma temática É que toca muito a importante, minha né? alma, porque a gente vem de uma geração onde o duelo ele foi instaurado, né? A geração do vestibular, né? Eu cheguei na geração do vestibular, na nota do Enem, das escolas serem definidas por nota do Enem, de você ser visto como um número mesmo, de uma baia, né? E as diferenças de oportunidade, o que baias você vai frequentar, o quanto isso vai te definindo e te moldando. O Então, funil, né? Escolar, né? esse funil escolar, racial, Sério, né? né? Que a gente está vivendo nesse século XXI. Então, eu estava aqui ouvindo a senhora falar, irmã Eliane, pensando, neste duelo desse século XXI, o mais difícil é o da outra face, é escolher não duelar, né? Eu acho que a gente tem sido Já convidada a estudamos duelar. aqui, né? Né? E o próximo capítulo, que a gente também vai estudar no mês de janeiro, traz um pouco, né, essa questão dos infortúnios
e da benevolência, do óbolo da viúva, que são ostentação, passagens né? que a gente quer viver em 2020, um 2020 mais calmo, mais amoroso. Mas, sim, tem pessoas aqui dando oi pra gente. Ai, Vamos lá. vamos Ó, o ouvi-las. Silvio Alan tá dando boa tarde. Boa tarde, O Silvio. Juliano Lucena, que é super Gratidão. fã, né? Agora tem a opção também, viu, irmã, no Facebook, Juliano? de colocar super fã, que é quando a pessoa segue mesmo e Juliano, você é curte super tudo. fã? Então, ele é um super fã. Ai, Ele vou. tá dando boa tarde, dizendo boa tarde, irmã Eliana, Iana. Sempre é maravilhoso estudar para entendermos melhor a nossa reforma íntima, né? Então, o quanto o Juliano. estudo é realmente um caminho de chegar na reforma íntima. Juliano, você falou aí uma coisa que é a palavra-chave da doutrina e a gente precisa lembrar-se dela todos os dias. Onde anda a minha reforma íntima? Como anda a minha reforma íntima diante dos duelos, dos convites ao duelo, dos convites a me sentir dentro de uma baia competitiva e, ou tendo que combater 10 leões ao dia? Onde anda a minha reforma? Quem está lá na baia, quem está no mundo, para ele isso é normal, isso é objetivo. Ele não teve informações, não chegou até ele esta doutrina e este caminho. E, de alguma forma, ele não arbitrou isto, ou seu anjo tutelar não arbitrou, não chegou, mas até nós chegou. Então, a nossa pergunta deve ser mais profunda do que a qualquer pessoa que esteja vivendo na baia, não é? Dentro da minha baia, vamos dizer, né? Dos compromissos, é baia. Eu posso transformar essa baia no quê? Vivendo dentro dela, como disse Ana Ariel agora, no material de leveza ou de peso. Eu tenho arbítrio, eu posso transtornar uma realidade ou transformar uma realidade transtornada em uma realidade de benefícios para mim. A minha reação àquela ação pode ser construtora, pode ser construtiva. Quanto eu estou aplicando de reforma nas reações às ações daqueles que duelam e me chamam para duelo? Golpe a golpe, injúria por injúria, palavra por palavra, seitio por seitio. Eu vou ter o. Porque eu vou perder a oportunidade, Luciano, Juliano. Eu vou perder a oportunidade. Não é? As situações são postas para mim para que eu haja de forma diferente. Enquanto eu não agir de forma diferente, aquela situação vai voltar lá na frente. É isso que a gente deve pesar bem. Que o que eu não faço agora, estou só adiando, porque eu terei que fazer um dia. Eu terei que fazer um dia, só estou adiando. Todo vício, vamos pegar um exemplo bem concreto dos vícios, do álcool, da droga, do fumo, da luxúria, né? Um dia eu vou ter que pará-los, porque eu não vou poder, eu não tenho mais o corpo físico para vivê-lo. A morte me tirará. Eu terei que pará-lo. Por que adiar? Quem é que está me convidando a adiar a minha reforma? Ah, espíritos vampirizadores, né? Já diz André Luiz. Não é? Sim. Irmã, ó, o Juliano fez mais uma pergunta. Minha mãe, ela talvez seja o meu maior desafio nessa vida. Ai, que bonito. Somos eu e minha irmã. Só que a minha mãe, ela tem uma implicância comigo fora do normal. E vivemos um grande duelo. Juliano, que coisa, que confidência. Que Nossa, a coragem, gente né, de fica. trazer. Eu fico A emocionada quando gente a gente agradece sua ouve. coragem, né, sua partilha conosco, porque com certeza, Juliano, deve ter milhares, milhões de seres com dificuldades com a mãe, com o pai. E é uma longa história tudo isto. Mas, em princípio, Juliano, ao examinar essa luta, veja. Reveja o capítulo 14 hoje à noite, no silêncio do seu quarto, da sua meditação, da sua oração, e releia e pare os olhos naquele momento em que ele fala, em que o Evangelho fala. Medita e olha e observa quem mais ofendeu e quem mais foi ofendido, quem mais magoou e foi mais magoado, quem mais feriu naquela relação. Perceba que entre vocês dois, um dos dois mais feriu e outro foi mais ferido. Foi você? Foi sua mãe? Compreendeu? Porque se você achar resposta para isto, você vai solucionar. Você vai começar com uma meditação de rogativa ao universo dela, não é? Ao seu universo e ao dela. Ela é mãe, então ela te gerou. De certa forma. Ela disse: Eu quero receber esse ser, eu quero dar à luz o meu sangue, minha vida.
E talvez com a convivência tenha vindo reminiscências dolorosas durante o percurso dela com você. E ela sucumbiu ao peso dessas observações do passado. Então ela não te vê hoje, ela te vê ontem. Então, orar, né, com ela, se ela está dentro do Espiritismo, vocês dois podem dar as mãos e orar para que esse sentimento passe, porque você precisa exemplificar o novo homem que você é, o novo ser que você se tornou. Compreendeu? E ela então acolherá isso dentro de você. O primeiro passo é aceitar essas rusgas, acolher sem revidar. É o primeiro passo, silenciar, tentar fazer a poética do silêncio, sabe? Quando não tem nada a dizer de bom, silencia-te, diz Emmanuel, através da psicografia de nosso amado médium. Silencia-te se não tens nada de bom a dizer. Se de teus lábios não forem sair palavras belas ou boas ou palavras neutras, não fale. Porque o verbo é sagrado, Juliana. O verbo, lembra, ele disse: haja luz, o verbo andou sobre as águas. O verbo que é mais humano e divino ao mesmo tempo. O som, o universo é sonoro. Entende? Então. Silencia, porque você é o filho. De todo jeito, ela é a mãe, então você é o filho, você deve se calar. Uma vez fui responder para a minha mãe, ela disse isso: eu não estou tirando a sua razão, estou tirando o modo como você está me tratando. Não me responda. Um filho jamais responde a uma mãe. Depois eu penso no seu caso, vá para o quarto. E eu fui. E obedeci e fiquei. E meses, acho que anos depois, falamos sobre isso, que ela era uma mulher muito silenciosa. Então, eu acho que a gente tem que ir para esse quarto, sabe? Para não machucar mais do que já ferimos outrora. Compreendeu? Não é você, não é ela que deve silenciar, é você. A experiência é para você, ela é a mãe. Compreendeu? Essa mãe está matrizando em você um novo percurso no seu universo. Entende? Pode ser a mãe que você já foi, pode ser o pai que você será. Há inúmeras e intensas correlações. Oi, irmã, tem muita gente aqui dando oi. Sim. A Cláudia Osório está no Uruguai, dando oi para gente. Juan Cláudia, Carlos Rodrigo também, carinho, de estamos Valência, falando. Espanha. Fátima Della Volpe dando oi. Maria Beatriz Cordeiro dando boa tarde. Daniel Rosa fez uma pergunta importante, a gente vai trazer em breve. Roberto Carlos Ferreira dando boa tarde. Fabi Moura está aqui com a gente. Fabi, Karine Karine, Pederneiras também gratidão. fez trouxe uma questão. Flávia Oliveira também. Gratidão, Fábia. Gina Prata, Kátia Fonseca. Nossa, Então a gente Gina, tem muita grande gente hoje. Podemos abraço. começar a ler, irmã? Kátia, maravilhoso. Daniel Rosa diz o seguinte: no exemplo da liberdade com responsabilidade dos pais e mães, pondo limite à escolha dos filhos e filhas para seguirem o caminho do bem, pode ter o direito de desagradá-los para saberem dominar as más tendências, como o não quando necessário para lidarem com as frustrações do ego, que façam ter sua personalidade bem resolvida? Gratidão, Ana, irmã Eliana e amigos sintonizados aqui de Goiânia. Olha, querido, Daniel Rosa, um pai. Daniel, um pai, né? Sim, Daniel, nós estamos confiados a nós, né? Está um espírito em crescimento. Ele confiou a nós a sua evolução e o seu progresso quando estavam na programação reencarnatória. O livro Libertação relata isto, quando Matilde, reencarnando, fala com Madalena. E pede, faz uma somatória de quesitos do que ela quer. Inclusive, ela pede: não me mime como se eu for uma bonequinha, não me açule a vaidade, eu quero aprender. E ela vai enumerando o que que ela vai querer aprender quando reencarnar. Então, ali, nós vemos que esse discurso é quase próprio de todo espírito, porque ele sabe que o corpo passa, ele está no seu estado de espírito, e ele sabe que o essencial é que é importante, a essência é que diz respeito a ele, ele quer isso, ele busca isso. Então, você que está nessa posição de pai, é importante demais olhar e observar as tendências, né? São tendências do egoísmo, são as tendências do orgulho e da vaidade.
observar que essas tendências são forças. Elas só são forças aplicadas em motivos de si mesmos, tão somente. Se você aplicar essas forças em prol do próximo, você estará transformando o que você está chamando, né, de negativo, em positivo. Né? O nosso ego existe, ele é real. Como é que eu posso transformar isso no bem do próximo? Há muitos caminhos. A vaidade, também às vezes o espírito vem com um amor por si mesmo muito alto. Então, como transformar isso e servir isso para o outro? Também há inúmeros caminhos. O orgulhoso, ele tem também a mesma força, é a têmpera, é a alegria de fazer coisas, de vencer, de como posso transformar isso em benefício do outro? E então nós temos três grandes caminhos, mas isso demandaria uma grande conversa sobre educação, né? E num outro momento, né? Mas o importante é você observar que essas forças desse tripé que nos põe a perder é a mesma que nos põe a vencer. Ao longo dos anos, do tempo, do processo pedagógico, sou educadora, não é? A nossa instituição tem mais de 1.300 crianças hoje, foi para 1.600 esse ano 2020, e trabalhamos desde berçário até aquela entrada no primário. Então, a gente vê as forças ali presentes e o como é importante redirecionar cada força daquela na construção, no positivo, não no negativo. Nós trazemos essas tendências conosco, não é? Quem é mais que falou E eu conosco? também queria trazer, Daniel, que cada espírito ele escolhe, né, onde vai encarnar. E é um grande aprendizado para a alma humana olhar para as nossas tendências reminiscências. Então, a gente tem muita Já confiança foi. aí, né, para viver isso. O Roberto Carlos Ferreira está dando boa tarde, Fábio Moura está aqui, Karine fez a pergunta. Boa tarde. De Pois Porto não. Alegre, Rio Grande do Sul, na cidade, escutando. É a reforma moral, né, a base de tudo, a evolução moral. Verdade, Karine. Não tem nem o que a gente dizer. É consenso isso. É ir caminhando juntos aqui. Flávio Obrigada. Oliveira e Toninha, onde eu estou colocando o Cristo que acredito? Ai, que grande pergunta é isso. A reforma é justamente isso. Como anda a minha reforma? Ou seja, o Cristo que eu acredito, onde eu estou colocando? Que lugar de importância eu estou colocando? A Cátia Fonseca, boa tarde, Nariel e irmã. Sou Cátia de Petrolina. Adoro esse programa, Nariel. Maria Beatriz Cordeiro Meca. É, tenho que concordar com o Juliano. Que minha mãe é o meu maior desafio. Eu nunca fui a filha que ela quis e a implicância é visível, com um agravante. Eu sou filha única atualmente. Meus irmãos já são falecidos. Veja que a gente demorou um pouquinho mais nessa questão, porque a gente percebe, Ariel, que essa questão ela é universal nas famílias, nos lares. Aliás, são as maiores dores nossas, este desencontro, né, no lar, na família. Estamos no fim já? Não, não, é porque foi pedido para a gente reforçar aqui o sorteio. No dia 5 de dezembro, dia da Missão Espírita, e esse ano a Fundação Espírita André Luiz tem uma surpresa muito especial. Esse dia é totalmente dedicado à divulgação do Espiritismo, com transmissão ao vivo pelos canais da Rádio Boa Nova e TV Mundo Maior. Será realizado no Teatro Shopping West Plaza, em São Paulo. O sorteio é o seguinte: quem for de São Paulo e quiser participar do evento no teatro, deve ligar agora para o telefone da rádio e se inscrever. Que lindo, ligue agora. A produção entrará em contato com os sorteados e quem ganhar vai levar dois pares de ingresso. Então, assim, quem vai levar dois Lindo. convites, né? O Ai, seu que e o lindo, parceiro, hein? para você não ir sozinho no evento É, não do falte. Dia da Missão Espírita. O nome da pessoa vai ser colocado na lista do evento se ela for sorteada. Você vai ligar para 0 operadora 11 2457 7000 e falar com a Margarete Parpinelli, 2457 7000. Ou você pode mandar uma mensagem para o 0 operadora 11 99643 3827. 99643 3827. Então, que um bom sorteio, que você que está em casa participe. Onde encontram palestras com a irmã Eliana? Onde encontro? No próximo dia 5 de dezembro, para Beleza, você que está em casa, a irmã estaremos Eliana lá. vai estar às 9 horas ao vivo com vocês no West Plaza. Então, E temos um dá para canal, ver a né, irmã Ana? daqui a dois, Temos três um dias. canal, né? A nossa Lucia e o nosso canal. Temos um canal sobre educação, inclusive, né?
canal Irmã Eliana. Isso, é só colocar no YouTube e vocês vão ter acesso direto à nossa querida irmã Eliana. A Kátia dos Santos está dando boa tarde, Clausores diretamente de meu coração, o Juliano disse gratidão, irmã, por toda ajuda e esclarecimento. Lúcia Queiroz dando boa tarde, Leci Santos, o que fazer quando a criança está crescendo e não quer ir para a aula da evangelização? Ai, que bonitinha, Essa eu respondo. A irmã Eliana dizia assim para mim quando eu era criança: o livre-arbítrio você teve quando escolheu ser filha de uma mãe espírita. Entra no carro agora. Não, E amados, funciona muito, viu? Porque funciona eu só muito. tive acesso a toda a doutrina e há tantos anos convivendo com o nosso querido medianeiro Chico Xavier, Não porque a queria irmã ver o Eliana Chico, eu não queria ver o não queria Chico. ver o Chico Xavier, gente. Eu falava assim: mas eu tenho um churras da galera, eu tenho uma festa dos amigos, é sabadão. E ela: nós vamos para Uberaba ver Chico Xavier. Entra no carro. No mês seguinte, eu estou sem dormir. E se eu morro dirigindo? Você tem coragem de fazer isso com a sua mãe? No outro mês, ou você vai, ou eu tiro o seu Walkman. Quem lembra da época da fita cassete? Pois é, Walkman. eu era da geração do Walkman. E assim por diante. Então, cada mês a mês, com as suas Agora, chantagens e benevolências, brincando eu e falando convivi a com o nosso verdade, querido né? Chico Xavier dos Xavier. 8 aos 20 anos. É. Dos E ela é 8 grata aos hoje. 20. São 12 anos sendo arrastada. E graças a Deus, a minha mãe não deixou de lutar pela minha alma. Então, para você que está em casa, evangelização não é um diálogo, ele é uma regra instituída pela sua família. Esse espírito escolheu ser filho de uma mãe espírita, ele sabia E onde ele ele estava pediu, chegando Ana. e ele pediu. É Eu falo muito por mim, que passei importante isso. 400 anos na barra da espiritualidade para ser filha da irmã Eliana. Quantos séculos para a gente chegar nesse lugar e merecer ser trazido, né, nos maiores momentos de sofrimento, é É ter aquilo, essa alma que fala: te leva eu sim. estava falando ali, né? A ti foi confiado um espírito que procurou isto. Veja, então, quando ele sair daqui, e se por acaso a sua conivência, né, com ele, né, você fica aqui pequenininha aqui embaixo e ele lá em cima, e não você aqui e ele aqui, né, que é o lugarzinho dele, que ele nasceu dentro de você, na conchinha assim com você, né? Se você não colocar ele para dentro do seu colo, não agora o colo físico, mas o colo espiritual, e aleitá-lo e alimentá-lo, estar com ele, ele não vai desenvolver isto. E um dia ele vai perguntar: "Mas você me deixou? Você disse que eu podia não ir na evangelização?" Ana, às vezes, né, me perguntava, já mais jovem, né, preciso ir hoje? Eu só olhava, entendeu? Você sabe a resposta algumas vezes, né, que ela perguntava pela segunda vez, mas preciso mesmo? Aí E eu respondia: você sabe a o mais resposta. lindo é que em todas as situações da minha juventude, a irmã me trouxe uma regra muito bonita, que era abrir o evangelho ao acaso e ver que passagem sairia. E sempre saía em Perfeito. gratidão filial. Era assim, uma perseguição. Eu trocava de Até hoje, evangelho. minha filha. Eu achava que ela estava pondo um evangelho viciado, sabe? Abria de madrugada, assim, porque não é possível. Então eu fui trocando os evangelhos, porque eu achava que era um vício daquela edição. E sempre saía o mesmo tema. E eu falava: eu tô sendo ingrata? Entra no carro. E ponto final. E me fez um bem danado, sabe? Para minha alma, para minha vida. E eu sou muito grata a essas mães que, como diz no capítulo, né, do Honrai Pai e Mãe, será perguntado se eu fui uma mãe dura ou se eu fui uma mãe permissiva. Então, eu prefiro as mães duras, que não desistem de E mães nós. duras, né? São mães que têm dentro de si a nitidez de sua proposta. Porque lá, né, como diz uma entidade espiritual de nossa casa, eu serei chamada de uma pessoa obediente, uma mãe obediente aos preceitos, né, aos princípios. E o filho será chamado de filho rebelde, né? Até que ponto ele, a liberdade dele, foi, sabe, tirar o passarinho antes, pôr para voar antes dele estar com as asas fortes. Nenhuma ave faz isso lá no, na natureza. Ela só permite que os seus filhotes passem depois que pulam no chão e andam devagarzinho e fazem voos pequenos. Se você observar todo o processo de voo dos pássaros, você vai observar um ir e vir bem delicado, demorado, né, no sentido deles, né, para que saia em voo. Então, o pai e a mãe, eles estão no papel de observadores dessas avezinhas, estão firmes já estão com os princípios interiorizados. Se ele está na evangelização, então ele está ainda interiorizando esses valores. E aí a responsabilidade será sua e lhe será pedido contas disto. Senta com ele, abre o evangelho,
programa e continua com o Evangelho no Lar seguidamente, semanalmente, e ele participando, e mostra a ele que não se pode viver sem Deus. A cultura do mundo vai chamá-lo para o duelo, a cultura do mundo vai chamá-lo para a alienação, a cultura do mundo vai exacerbar nele essa força destrutiva, né, que aplicada no ego fica destrutiva, que é o orgulho, né, a vaidade e o egoísmo, né, esse tripé, que é chamado o tripé da nossa perda, ele vai ficar só contra ele, não a favor dele. Tudo isso está em suas mãos. Então, a gente diz, cresce, né? Mães, cresçam, no empoderamento de suas funções de mães. Ó, a Maria Isabel Rodrigues está dizendo assim: mães que têm a consciência da sua missão e não abrem mão. É, não Fiz abre até uma mão. rima. É. E isso serve para os Perfeita, pais também, Bel, que aqui está o querida. Juliano, que é o Daniel também falando sobre isso. É, a nossa missão espírita é conhecer isso, a nossa responsabilidade de trazer esses espíritos eternos para uma vida espírita, né, É, irmã? já está na hora da prece agora, não está não? Não. 5 minutos ou 9 minutos, eu leio ali. Peraí, que eu vou olhar aqui. Tá sim, tá Tá sim. assim, viu? Então Bem, vamos lá. a gente deixou muitas pessoas hoje sem respostas e sem conseguir ler. Eu podia me comprometer, irmã, da gente depois fazer um scalp mesmo de ver quem foi. A gente começa no próximo programa já trazendo essa temática, pode ser? Pode. Então, para Próximo quem. programa, a gente vai então Isso, no próximo dia levantar todos 17 de vocês. dezembro, a gente se reconecta aqui ao vivo e começa tirando as dúvidas dessas pessoas que realmente têm uma questão da evangelização, da paternidade, da maternidade. Vamos sim. E o canal da irmã, que fala sobre educação também, ela traz bastante dúvidas, Pode tira escrever bastante lá, dúvidas sobre isso. pode escrever lá, porque lá é só sobre educação, né? Porque é a Que é a matéria escola da de minha pais, né? vida, né? Escola de pais. É uma A reflexão Kátia Fonseca tá conjunta. assim, ai, que peninha, eu Está também não abro mão, terminando. não. Está terminando. Dá uma mãozinha aí, Aninha. Vamos orar. Linda prece, que a gente possa colocar os nossos filhos agora também nesse canal, né? Pedindo oração por eles. Levanta o teu coração agora. Ó irmão, ó irmã, ó pessoa querida que faz parte deste canal, desta rede de amigos da Boa Nova, que é a nova mensagem, o cristianismo de rede vivo, a terceira revelação. Levanta o teu coração e roga por aquele espírito que doer. Lembra-te do fundo do coração de onde vieste, além das estrelas, além dos céus, quando levantar seus olhos naquele azul celeste, diurno ou noturno, lembra que seu espírito tem asas e ele voou até o processo reencarnatório. É preciso nascer da água e do espírito. Então, em espírito, viemos à água. Nosso corpo é 90% água. Ó Deus, abençoa essa água que em mim se reúne em partículas, em células, em átomos e me dá vida e eu posso habitar uma nova casa e viver e praticar um novo caminho. Eu vibro com todo o meu coração, abraço e abarco aqueles que duelam comigo, aqueles que não me compreendem, não me acolhem, aqueles que não têm comiseração para com minhas falhas e minhas faltas, para com minha pequenez. Todos temos nossa partícula de pequenez, de sombras, estamos todos evoluindo juntos. Não há seres superiores, inferiores, nós nos damos as mãos numa grande comunidade irmã. Aquele que duela comigo, Senhor, eu coloco nesse instante debaixo dos teus olhos, ó Jesus amado, ó campo crístico de amor, ó noores e noores de beneficência, carinho, emoção, afetividade, partilha, que nos abracemos mutuamente, que estejamos nesta corrente como um elo de um grande movimento de renovação planetária, de regeneração. Agradecemos esse instante, ó Deus, em nossos lares, Pai, Mãe. Se ainda os tem, abrace-os agora nesse instante, ou te ajoelhe e peça perdão, ou abrace e diga, não pude ser melhor filho, melhor filha, ou sendo mãe, não pude ser melhor mãe, não pude ser melhor pai, foi o que alcancei, o que eu pude ser. Reconhece as tuas deficiências,
os déficits, né? A ciência do consciência dos seus déficits no amar, no partilhar, no estar com o próximo. Que assim seja.